Eu sou o Lucas Alencar e está começando mais um vídeo nesse belo canal. Estamos aqui hoje com a Gláucia, com a Heloísa, com a Sabrina e com a minha princesa. Nosso desafio hoje vai ser quem faz a melhor fogueira. Quem faz a melhor fogueira? Vai ter que estar bonita, resistente e aguentar a chuva, porque daqui a pouco já vai começar a chover. Desculpa esse barulho aí, é a piscina que tá fazendo barulho ali, então já viu o jeito que vai ser, né? Então vai ser assim: quem faz a melhor fogueira e a mais resistente para durar uma noite. Quem vai avaliar vai ser um experiente, quem já sabe já mais ou menos como que funciona isso daí. E vamos nessa, vamos ver o que dá. Nós já tem tudo aqui, ó. Já tem tudo aqui, uma árvore que caiu por causa da chuva. Aí a gente só picou, então a gente já vai usar o que a gente já tem. Então temos aqui os equipamentos aqui atrás e vamos fazer. Elas vão fazer e nós vamos avaliar quem faz a melhor fogueira nesse canal. Já começou, a Heloísa já começou a fazer a fogueira dela. Já estão começando aqui. A Aninha já tá ali no meio ajudando. Será que a nossa Sabrininha tá indo bem nessa? Eu acho que a Sabrininha vai perder essa, hein? A Gláucia nem começou a montar dela ainda. A Heloísa tá montando, mas ali não sei o que é, mas ela tá montando. E vamos ver o que vai dar isso, tá? É, na mata é meio difícil ter os galhos tudo igual. Preso, onde tá preso esse? Que não sei. Olha. Por que você tá fazendo assim, Heloísa? Dá uma satisfação pra gente. Ah, então. Tô fazendo o que eu posso. Só tá montando. É. Vamos ver o que vai dar. Cogumelo. A outra tá brincando com cogumelo aqui. Disseram que se bater assim, ó. Chama o curupira. Chama o curupira. Eu vou mandar até meu último.
pela demora que está sendo para montar uma fogueira. Meu Deus do céu, olha isso. Ali já tentou umas 10 vezes e caiu. A da Glaucia é a única que está indo. A Heloísa também está indo buscar algumas coisas ali para ver se corta, se faz alguma coisa. Eu vou entrar nessa também para ver como que vai ficar. Vou produzir esse vídeo. Tá legal. Estamos aqui. Pronto, ó. Para, Heloísa. Olha a minha, esse povo quer ficar ele. Eu tava tentando fazer tensão já. Finalizado as fogueiras. Agora eu vou passar o resumo das fogueiras. Essa daqui ainda foi a minha, que eu consegui fazer. Essa minha fogueira eu fiz ela um pouco mais alta. Coloquei os troncos mais grossos embaixo e coloquei as lenhas fininhas para ajudar a acender. Ainda deixei ali do lado mais lenha para dar mais fogo e o pauzinho ali para mexer ela. Glaucia, explica aqui a sua. É a fogueira com a lenha. Pronto, isso aí. É a fogueira com a lenha dentro já. Essa aqui é a da Glaucia. Heloísa, explica a sua. Gente, então, teve mais de 5 tentativas. É, o pessoal viu. Mas o que você estava tentando fazer? O povo já fazia. Então, desisti de fazer a minha. É? E deu nisso. A Heloísa é aquelas que por causa do pessoal não faz nada. Essa é a da Heloísa. Acende aqui, não vai pegar em nada porque não tem brasa e você vai jogar na outra ali para ver o que vira. A da Sabrina, ela apelou porque ela pegou um cinto do mato. Mas hoje, com a poluição que a gente tem nas nossas matas, então é bem capaz de achar um cinto mesmo, né? Se não achar o cinto, eu pego o cipó assim, ó. Me amarro aqui, assim. Por que você não pegou o cipó? Porque eu não achei. Não achou? Eu achei esse aqui. Ah, tá. Então ele tá ilustrando um cipó. É, ele tá protegendo a Tá, minha explica lenha aí. aqui um pouco. Explica aí sua fogueira. Tá protegendo a minha lenha aqui embaixo. Tá, explica aí. Oxi, só tacar fogo e ó, É? estourar ela. Será que ela acende rápido? Assim, se chover nem molha aqui, ó. Se chover não molha? Isso é uma proteção. Ah, achei que isso aí era pra queimar depois. Não, Não, não vai queimar não, né? Quando o fogo acender embaixo ali, não queima não. É, então ela tá falando que não queima ali. Na hora que o fogo acender embaixo ali, não vai queimar a fogueira dela toda, né? O cinto de pano não vai queimar. A minha tá brava. Que a Sabrina roubou as madeirinhas dela e jogou embaixo. Então esse foi mais um vídeo desse belo canal. É mesmo, eu falei que eu ia ver quem ganhou essa daí, né? Vai, cadê? Vai, chama ele aí pra ele ver. Qual fogueira foi a melhor aqui? Qual fogueira o senhor vai dar nota? Qual fogueira foi a melhor? De lá e essa aqui, ó. A de lá e essa? Aí, ó. essa ali, aquela ali. É, a minha é a sua. A quadradinha foi a da Glaucia e a da Heloísa ela começou e não terminou. Tudo espalhado. Tudo espalhado. Então ganhamos. Ganhamos essa. Mais uma que nós ganhou. Deu ruim, Heloísa. Deu ruim. Deu ruim nessa. Da próxima, quem sabe? Então é isso. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Tchau, turma. Tchau. Até a próxima. E vamos nessa. Se inscreve no canal e deixa o like. Forte. É nóis.